Macaron, no, chacarón, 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 chacarón. Cheeky little monkey goes to shake hands with Gerard and then gives it that. Let's have another look at that. One of the greatest players in the world. Well, and also, sorry, a third time, he gives him a cheeky little wink then. Chacarón, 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 chacarón. Thank you.
It's running. Finish him! Fatality! Aguirre se puede complicar y se complicó. Imperiales tiene el gol de Quilmes. Imperiales. Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. I'm a big kid now. E esse foi o vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei aqui embaixo, que isso me ajuda demais. Comente mostrando sua opinião. E se inscreva no canal e curta minha fanpage para não perder os próximos vídeos. É isso. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Até a próxima. Valeu.